Olá, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Seja bem-vindo ou bem-vinda. Sejam bem-vindos os terráqueos e os marcianos, os venusianos e os plutonianos também. Sejam todos bem-vindos e até pessoas de outras galáxias também que estiverem aí, por esse universo afora. Sejam todos bem-vindos, né? Será que, falando isso, será que existe Linux? Né, em outras dimensões, em outros planetas. Aliás, será possível que o sistema Linux foi enviado por alguns seres de outras galáxias? Eis a questão, né? Eis a questão. Vai saber, né, que o Linux, né, Linux Travels, né, não sei o nome dele direito lá. Né, às vezes, né, pode ser que quem pode dizer que ele não teve um contato aí, né, com esses seres, e aí eles falaram assim, ó, agora você vai escrever um código super ultra fera com uma tecnologia de ponta, porém você terá que disponibilizá-lo gratuitamente para toda a população terráquea. Aí você aceita essa missão? Aí eu acho que ele falou: ah, tudo bem, vai. Então eu aceito. Aí ele pegou, escreveu e compartilhou com todo mundo. E por isso hoje nós estamos aqui usando o Linux, esse sistema fabuloso, né, que está ficando cada vez melhor, né? Então é isso, né? Quem sabe, né? Vai saber, né? A gente tem muitas coisas nos bastidores aí que, né, fica aí, né? Mas então, no vídeo de hoje, né, fechando os parênteses das introduções, essas introduções aqui que não sei da onde que vem, mas enfim, acho que vem daqui do meu cérebro, né? É, possivelmente, né? Possivelmente vem daqui. Então, hoje estamos aqui com uma distro do Linux que é uma continuação aí de uma série de. Esse é o quarto vídeo que estou fazendo com o Kubuntu, que é um derivado do Ubuntu. É a única coisa que não é a única coisa que muda. Eu ia falar que a única coisa que muda é a interface gráfica. Não, não é. É o que muda aqui é a interface gráfica e os aplicativos que vêm, né, com ele. E o que pega mais aí do Ubuntu são os repositórios. E bom, e outras coisas mais, né? Então é uma distro bem interessante. Então, como eu estava dizendo, ele é o quarto vídeo que eu estou fazendo. O primeiro vídeo foi com a versão 14.04. O segundo vídeo eu fiz com testando na 14.04 também. Só que aí eu instalei o Steam e instalei um joguinho lá, gratuito. E é um jogo 3D. E fiz o teste, joguei lá na versão, né, do Kubuntu 14.04 e foi tudo bem, tranquilo, né, sem problema algum. Aliás, foi bem prático lá para fazer todo o esquema. Aí no terceiro vídeo eu fiz com a versão do Kubuntu 16.04, que aí já mudou a interface gráfica, já é uma versão mais nova aí da interface do KDE, que é o Plasma. E alguns aplicativos também, e mudou o gerenciador de programas também, estava um pouquinho melhorado. É um pouquinho diferente, né? Melhorado não os dois, no 14, tanto no 14.04 quanto no 16.04 estavam funcionando muito bem, né? Muda um pouquinho o painel dele, né? Alguns programas que se encontram nele no 14.04 não se encontram no 16.04 e alguns programas são iguais e alguns programas, né, você acaba não encontrando. Não sei por que essa diferença, né, então aqui na versão, né, 17.10, que estou fazendo esse vídeo de hoje, também notei essa diferença, que no gerenciador de programas, programas que eu encontrei lá nas versões anteriores aqui do Kubuntu não estão aqui. E no entanto, alguns programas que não estavam naquela versão eu encontrei aqui nesta versão. Não sei se muda os repositórios ou então aqui na hora de instalar, no
Eu acho que talvez, né, os repositórios, acho que já traz um pacote aí para determinar com a chave, né, de não, é, não seria a chave o nome, né, mas ele traz um pacote aí para de determinados programas. Então talvez por isso ele apareça nos repositórios. Eu não sei por que, né, dá essa diferença. Essa imagem de instalação aqui, ela é um pouco maior, ela tem 1,6 GB. Ela é um pouco maior do que a versão anterior, que é a 1604. Né, a versão 1, a 1404, ela tinha 1 GB e 50 MB. Já então a versão 1604 tinha 1 GB e 400 e poucos mega, quase 1,5 GB. E agora essa versão que tem um pouco maior também, que é 1,6 GB, se eu não me engano. Então eu acho que ela traz uma quantidade maior aí né, na biblioteca, né, que fala aqui do sistema. Então talvez por isso mude lá na hora de identificar os programas no gerenciador de programas, aqui na hora que conecta com, né, nos repositórios aí do servidor. Então não sei, né, ainda direito sobre isso. Eu sei que muda alguns programas, então. Eu não mudei muita coisa, apenas adicionei aqui esse plano de fundo. Se você clicar com o botão direito aqui na interface dele, na área de trabalho, você pode configurar aqui a área de trabalho. Existem alguns papéis de parede, né? Em versões anteriores não tinha papel de parede, aliás, tinha uns dois, vai. E aqui vem um pouquinho mais, né? Tinha dois, agora tem seis. Um aqui eu baixei da internet. Bom, não, eu não gostei muito não, né, desses papéis de parede. Esse aqui é pimenta, né? A pimenta é bom. Esse aqui eu não sei. Esse aqui é um tronco. Não sei, né, o que o pessoal quer dizer com essas fotos aqui, mas beleza. Ah, não, agora eu sei porque tem uma joaninha aqui. Beleza, então tem essas fotos aqui, né? Normalmente ele vem com essa aqui, né, por nativamente vem por padrão essa foto. É bacana, hein? Isso aqui é um quê? É um capim trançado. E aí tem umas flores bonitas aqui. Esse aqui é um que é uma um cabelo tudo pintado. Isso aqui, ah, essa foto é legal, hein? Isso aqui é um avião, ou um foguete, uma nave espacial, não sei, que caiu, né, não sei se foi no Polo Norte, Polo Sul, né, e tá lá abandonada, não quiseram trazer de volta, né, porque trazer também de lá pra, né, bom, né, levar um guincho lá pra guinchar esse negócio não deve ser brincadeira, né, então acho que deixaram lá mesmo. Então acho que virou casa de urso polar esse avião. Então eu achei essa foto bem legal, né? E aí eu resolvi deixar essa aqui, que é uma bússola, porque é bom a gente, né, sempre estar tá se orientando aí, né? Porque já se orientando já é meio complicado, imagine desorientado, né? E então tentando, né, se orientar. Então a bússola aí é uma foto aí que é legal. Acho legal, porque ela lembra, né? Nossa, tô falando de Linux, tô entrando na parte filosofal, né? Mas é legal, não sei pra quem estuda arquétipos, né? Vai ver que é interessante utilizar algumas imagens, né? Bom, mas aí eu já tô mudando de assunto, né? Bom, então vamos lá. Então eu tava falando que tem opção de configurar o trabalho, né? Aqui na. Clicando com o botão direito do mouse, entre outras opções aqui, mas essas opções você encontra lá na configuração do sistema aqui do KDE, né, no Kubuntu. E tem outras opções aqui também, né, bastante opções, né? O KDE normalmente ele traz bastante opções aqui, clicando com o botão direito do mouse. Está totalmente traduzido, a instalação dele foi a mesma coisa que nas versões anteriores. Né, sem problema algum, você acessa via Live CD ou instala diretamente. O painel aqui eu adicionei apenas esses dois atalhos. E aqui no. Eu também adicionei um WideJet, que é esse aqui do tempo, né? E ele está funcionando nas três versões que eu testei aqui, né, esse é o WideJet do clima tempo. Eu coloquei uma cidade vizinha, né, que é Bauru. Porque a minha cidade não se encontra aqui, né?
Então eu coloquei uma cidade vizinha porque eu acredito que o clima seja parecido, né? Então aqui fala que amanhã vai chover. E depois vai estar sábado, vai estar sol, olha que beleza. Então é isso, tá tudo funcionando certinho aqui. Então vou falar um pouco aqui de algumas diferenças que eu encontrei no sistema em relação às outras versões. É que não tem muito o que falar. Aí eu deixei então tudo original, eu achei legal os efeitos, né? Eu clico aqui e ele dá esse efeito. O efeito do caderno aqui é bem legal. Aqui o efeito da janelinha abrindo e fechando. Se eu clicar aqui com o mouse segurar, ela fica transparente, né? Então acho bem legal esse visual aqui do caderno. Aqui no painel é a mesma coisa, então eu não mudei assim nada, deixei as cores todas do padrão, né? E aqui então é o menu, tem a parte dos favoritos, ele veio com alguns aplicativos aqui na parte de favoritos. Aí depois tem aplicativos aqui, ele mudou um pouco algumas coisas, acrescentou e retirou alguns aplicativos aqui nessa versão, na 17.10. Antes que eu me esqueça, essa versão aqui, ela é a mais atual, né, que se encontra lá no site do Kubuntu. E essa versão, apesar de ser a mais atual, o tempo de agora a palavra sumiu da minha mente aqui. O tempo de quando se dá suporte, isso, lembrei. O tempo de suporte dela é até junho ou julho deste ano, 2018. Então, o tempo de suporte, ela é a versão mais atual, porém, essa versão ela recebe o tempo de suporte menor, né? Não sei por que que eles fazem assim, né? Mas enfim. Então, aqui na parte de aplicativos, tem a parte de configurações. Aqui a configuração do sistema é a mesma coisa que nas versões anteriores, né? Que tem o gerenciador de drivers, que é para você, ele vai identificar se tiver algum driver, alguma placa de vídeo, ele vai identificar e vai te oferecer aí algumas versões para instalar. Aí é só clicar em instalar. Demais aqui, opções é a mesma coisa, né? O sistema aqui aparentemente está 100% traduzido nessa versão aqui também, né? Eu acho que encontrei uma outra palavrinha em inglês aqui, mas a maior, é, tá, acho que 99% está traduzido aqui, né, essa versão aqui do KDE, no Kubuntu. Bom, eu tô. Deu um branco aqui, não sei porquê, mas vamos lá. Então, aqui então, a parte de confusão. Ah, sim, aqui eu ia falar uma coisa e já tinha esquecido, agora eu lembrei. É que para instalar o driver aqui, uma coisa interessante. Depois que eu instalei o driver de vídeo, eu fui reiniciar o sistema e aí ele não reiniciava. Na hora que eu apertava aqui para reiniciar, ele aparecia que dava erro. Ele aparecia aqui, erro, não sei, alguma coisa aqui. Então era relativo. Depois que eu instalei o driver de vídeo. Aí eu falei, caramba, esse problema já deu, né? No vídeo que eu fiz com o KDE Neon, ele também deu esse problema. E depois que instala o drive de vídeo, ele dá um erro aqui, né, com o KDE. Sempre com o KDE. Não importa a distro. E aí, lá no KDE Neon, eu não consegui instalar de jeito nenhum. E quando eu instalava o driver de vídeo, mesmo eu forçando o sistema reiniciar através do terminal, né, que se você abrir o terminal, aqui no caso é o console, né, eu vou abrir ele aqui. Aí é só você digitar reboot e dar um enter que o sistema vai reiniciar, vai forçar ele reiniciar. E aí sim, aí ele consegue burlar esse erro que dá aqui. Só que no KDE Neon e em outras distros, aí acho que foi no Gecko ou no OpenSUSE, no Fedora, depois, quando eu reiniciar o sistema, ele ficava tela preta. Não aparecia mais o sistema. E aqui nesse Kubuntu 17.10, ele, como estava dando esse erro, eu falei, eu vou tentar a sorte, né? Eu peguei, como não estava reinicializando pelo menu aqui, né? Eu desliguei, reiniciei pelo terminal, né? Deu um reboot.
Aí ele reiniciou normalmente e beleza, rodou. Tá rodando aqui, o driver está instalado. E depois que eu reiniciei, parou de dar bug aqui. Ele está reiniciando por aqui também. Então o sistema tá filezinho. Né? Deu esse erro aí, mas a tela não ficou preta. Ele conseguiu funcionar tudo certo. Então por que que lá no Kdenium dava o problema e aqui no Kubuntu não dá esse problema, né? Assim, deu o mesmo problema, no entanto o sistema reiniciou e funcionou nos outros, né? Tanto no Kdenium quanto em outras versões ele dava o problema de ficava a tela escura. E eu tinha que a solução que eu encontro até o momento. Existem outras soluções, mas a mais prática que eu encontrei foi reinstalar o sistema. Então aqui no caso do Kubuntu 17.10 pode instalar o drive caso você tenha esse tipo de problema quando instalar o driver de vídeo. Aqui você pode forçar então a reinicialização do sistema pelo terminal, que vai dar tudo certo. Pelo menos comigo aqui deu certo. Beleza, então essa é uma diferença que eu encontrei aqui nessa versão do Kubuntu. Nas versões anteriores ele instalou o driver e não deu problema nenhum, né, com o driver de vídeo, apenas nessa versão mais nova aqui. Aí, continuando aqui com os aplicativos, então tem a parte aqui de teclado, configuração, o painel da NVIDIA que já está instalado, o OpenJDK, desenvolvimento, e tem aqui parte de tradução, eu acho que é para a pessoa traduzir o sistema aqui, né? A ferramenta de tradução Qt. E depois tem outras ferramentas Qt também, né? Que é a biblioteca aqui que é feita a os programas do KDE, né? Tanto a interface, eu acho que os aplicativos também. Então aqui tem interface de designer e navegador de documentos, que é parte de desenvolvimento. A educação tem a mesma coisa. Então aqui é meio estranho, né? Porque ó, tem ciências e matemática. Se eu clicar em ciências, ele vai aparecer aqui, editor de fórmulas. Se eu clicar em matemática, editor de fórmulas. É o mesmo aplicativo. Então tá uma coisa, né, que é redundante. Então, mas tudo bem. Aí na parte de escritório, ele vem com o pacote do LibreOffice, é o LibreOffice 5. Aí tem algumas aqui, cliente de e-mail. Desenvolvimento de banco de dados, editor de temas de cabeçalho, de e-mail, né? Nunca usei isso, eu acho que nem pretendo usar. Isso aí tem a ver com gerenciador de e-mail, né? Editor de temas de contatos, editor de temas de impressão de contatos, né? São algumas ferramentas que eu nunca utilizei, né? Acho que mas eu acredito que tem gente que utiliza, né? Senão não existiria esses aplicativos. Editor de T, aqui já é LibreOffice, editor de CIEV, não sei o que é, abri aí para dar uma olhada, mas não sei o que é. Aí que salve todos os aplicativos PIN e restaure, eu acho que seria tipo um backup aí, mas não para o sistema, para algum tipo de aplicativo, é aplicativo PIN. Será que tem a ver com celulares? Não sei. Gerenciador de contatos, gerenciador de informações pessoais, contact. Então tem os aplicativos aqui, a maioria deles são todos do KDE, né, pelo que eu estou observando aqui. Gerenciador de informações, né? Aí tem aqui o Car Organizer, que é bem bacana, essa agenda. É uma agenda e seria um. Deixa eu abrir aqui, vai. Ah, ele é uma agenda, tem calendário, dá pra você fazer anotações. Ele tem diversas ferramentas aqui que eu acho bem legal. Né? Aí você pode anotar aqui o dia que você, os seus compromissos, né? Tem a linha do tempo, lista de tarefas, mês, agenda, semana. Então esse aqui eu acho legal, né? Pra quem gosta de agenda, deixa tudo anotadinho, planejadinho, né? O meu planejamento eu faço tudo aqui dentro da cabeça mesmo, né? Mas é bacana pra quem gosta de organizar assim. Escritório. Então eu tenho editor de texto, gerenciador de contatos. E aí tem o visualizador de PDF e tem esse TNF aqui que eu não sei o que é, né? Que ajuda sobre o KTNF. Visualizador de anexos de e-mail. O
que use em formato TNF. Então, eu não sei, eu nunca utilizei isso. Eu uso e-mail da maneira mais simples que existe lá. Então, né, acho que isso daí é para quem usa, trabalha com e-mail, com quantidades de contatos, né? Acho que deve ser por isso. Escritório, gráficos. Ele vem aqui com o aplicativo para escanear, digitalizar. Esse aqui é. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, o Image Magic. Nunca usei pra valer isso aqui, né? É um probleminha aí que. Sei lá. Dá pra fazer uns desenhos aqui. Sei lá. Eu não tô conseguindo nem iniciar. Não consigo nem iniciar efeitos. Pronto, peguei o efeito aqui. E aí, eu vou conseguir. Ué, fechou. Ei, caramba, acho que bugou aqui o programinha. Bom, então tem esse programa ali. E tem aqui o visualizador de imagens. Esse aqui é o do PDF, né? A internet, ele tem o KTorrent, tem o cliente de área de trabalho remota, cliente de e-mail, cliente de RC, o Conversation, editor de temas de cabeçalho. Já está repetindo alguns programas aqui. Editor. Leitor de fontes de notícias. E aí tem o navegador. Eu tenho o Google Chrome que eu instalei. E tem o Mozilla Firefox que vem por padrão aqui. O navegador da internet, o Google Chrome, eu baixei o pacote dele lá do site, que é esse daqui, né, Google Chrome. Para instalar ele é bem simples aqui no KDE, no Kubuntu. Só dá apenas um clique, ele vai abrir o gerenciador de instalação aqui. Eu estou abrindo só para mostrar rapidamente, mas já está instalado, então não tem necessidade de instalar novamente. Eu acredito que ele vai abrir, né? Porque já abriu uma vez para instalar. Abriu. E aí ele aparece aqui para instalar o pacote. É só clicar aqui em instalar e só aguardar que ele já fica instalado, né? É bem simples. Então não tem segredo aqui para instalar pacote na extensão Debian. Aí então na parte da internet é isso aqui. E multimídia ele já mudou aqui, né? Na versão anterior ele do Kubuntu ele veio com o Amarok e o Dragon Player, né? O Dragon Player para tocar, para rodar vídeos e o Amarok para rodar áudios. E aqui controle de volume do Pulse Audio, o K3B que é gravador de discos. Então no lugar do Amarok e do Dragon Player veio o VLC. O VLC roda tanto vídeo como áudio. Então é um excelente programa e é uma outra diferença que ele é muito mais leve, né? O Amarok aí na versão 16.04 do Kubuntu ele estava utilizando 500 mega aí, né? Então um absurdo, né? Um absurdo. Eu acho um absurdo, mas não é um absurdo, não é o fim do mundo também, né? Mas ele consome muito e ele não ele, e às vezes ele não toca todo tipo de mídia, né? E aqui já o VLC ele toca maior, ele tem maiores, mais ferramentas, eu acho. E consome menos, né, recursos de hardware. Então trocaram, não, ao invés do Amarok, colocaram o VLC. E tem esse reprodutor de multimídia Cantata. Nunca vi, primeira vez aqui, né, nem tinha visto. Vamos ver o que é esse Cantata. Ele está em inglês. Vou colocar aqui standard, vai, tem o basic também, mas vou colocar standard. Avançar. Ixi, caramba, tem que colocar. Pra que serve esse contato? E agora, hein? Tem que escrever um password aqui? Vai, beleza. Ah, mas não deu avançar. Ixi, caramba. E agora? Eu acho que eu preciso conectar ele, mas eu. Ah, então. Não consegui utilizar, mas. Pra que serve? Agora fiquei curioso com esse contato aqui. Multimídia. E agora eu quero ver uma coisa. Então ele fala aqui que é um player de música. MPD? Mas ele funciona através de um servidor. Seria tipo um. Ah, esqueci agora o nome do programa lá. Aquele programa que você acessa músicas online. Não sei. Depois eu vou dar uma pesquisada sobre esse cantata, né?
Porque ele parece que ele trabalha online. Acho que é para você ouvir músicas online, né? Talvez seja isso. E aí você precisa fazer uma conta e colocar uma senha e tudo. Talvez seja isso. Acabou minha música. Deixa eu fechar aqui. Agora vou abrir novamente com outra música aqui. Pronto. Então tem esse Cantata que é novidade pra mim. Eu não sei se é novo esse programa, se já existe faz tempo, mas é a primeira vez, né? Nas versões que eu venho testando, esse é a primeira vez que eu vejo, né? E depois tem esse gravador de vídeo. Dessa vez eu encontrei o Simple Screen Recorder aqui no gerenciador de programas, que é o Discover. Ele estava nas versões anteriores, eu tive que instalar através do terminal. E aí nessa versão ele estava lá, ele está lá no na central de programas aqui do Kubuntu. Aqui em cima você pode digitar também, se quiser procurar alguma coisa. Deixa eu voltar aqui. Então, multimídia. Aí depois do sistema tem o Discover, que é a central de programas. Ele está diferente, né? Na versão 14.04 ele estava de um jeito, na 16.04 de outro jeito, e aqui na versão 17.10 ele está de outra maneira. E do jeito que ele está aparecendo aqui é a mesma maneira que ele aparece lá no Fedora e em outras distros aí atuais, né? A mesma maneira. E é ele que instala os pacotes Debian aqui. Né, o tipo Google Chrome, ele foi instalado através deste Discover aqui. Então, mas é bem simples de utilizar ele. É só que se quiser pesquisar algum nome de um programa aqui, é só digitar, né, vou digitar aqui Chromium. Ah, o Chromium já apareceu ali, né? Aí se quiser instalar, é só clicar aqui em instalar. O caso eu queira verificar, saber alguns dados sobre o programa, é só clicar aqui, ele vai mostrar qual o tamanho, né, e fala um pouquinho sobre o programa. Então está funcionando a parte de pesquisa. Aqui ele mostra os programas que estão instalados, aí caso eu queira removê-los, né, é só clicar aqui em remover. Aqui é configurações, né, não sei, aqui gerenciamento de software tem mais aqui, procurar atualizações, software sources, né, não sei, essa parte aqui eu nunca mexi, né. Acho que aqui seriam os servidores que ele se conecta para baixar e atualizar os programas, eu acredito que seja isso. E aqui para ver se tem atualização, no caso está tudo atualizado e assim que eu instalei o sistema aqui, o Kubuntu, nessa versão mais atual, ele baixou apenas 80 mega na primeira atualização. Aí assim que ele atualizou, ele pediu para atualizar mais uns 70 mega aí. Então foi bem pouca as atualizações que ele pediu aqui, né, em relação às versões anteriores do Kubuntu. Então aqui tem a parte de aplicativos, depois aqui você encontra as categorias, né? Tem ferramentas, acessibilidade, acessórios, multimídia, escritório, configuração do sistema. Uma diferença que eu encontrei aqui é na parte de navegadores. Ah não, agora aumentou. Tem bastante. Será que foi? Talvez foi no, no, na versão anterior que já tinham apenas dois navegadores. E agora tem um monte. Né, não sei, ou eu atualizei o sistema e mudou aqui, não sei agora. E então, e aqui você procura, né? Se tiver interesse em algum programa, tem as categorias aí para procurar. E caso saiba o nome, então é só digitar aqui, né? E jogos, tem alguns jogos aqui, tem as categorias dos jogos. E enfim, tem aqui. Então, aqui depois tem a parte de extensão de aplicativos que eu acho legal, né? Você pode adicionar alguns temas, né, para alguns aplicativos, por exemplo, o Car Organizer. Se eu quiser adicionar algum tema ou alguma extensão para ele, aqui você encontra todas as extensões referentes, tem bastante, né, referentes ao Car Organizer. É só instalar e ele já fica funcionando. Eu fiz um teste ali, instalar essas extensões, acho que lá no Fedora, aqui, né, através desse central de programas, algumas funcionaram e outras não. Mas como essa distro aqui, ela é o Kubuntu, é outra, né, e é um derivado do Ubuntu, então eu acredito que pode ser que funcione todas, né? Pode ser que seja diferente. Então é isso, né? Então é isso aqui. Extensões, então tem extensões aplicativos, depois tem extensões do Plasma. E aqui eu acho que seria extensões, né, para o próprio sistema. Então aqui aparência, acho que é para adicionar temas, né, cursores. Ele está procurando aqui, não sei se vai demorar. Decorações de janela, efeitos do gerenciador,
Então aqui você pode adicionar diversos papéis de parede, temas do plasma, temas de ícones, temas de GTK, wide, aqui tem mais widgets para você adicionar. Nossa, tem bastante, hein? Olha só. Olha só, não dá nem pra contar, porque senão fica até amanhã contando aqui. Então, pô, tem bastante coisa aqui pra, né, pra se divertir. Aliás, para conhecer. Então, esse aqui é o Discover, que está funcionando muito bem, pelo, né, até o momento que eu estou utilizando essa distro aqui. E, então, continuando aqui na parte do sistema, tem centro de informações. Aqui eu acho que ele fala a versão, que é o Kubuntu 17.10, né? Aqui fala um pouquinho das versões do sistema, do kernel, do Qt, né? 64 bits. E depois tem outras informações aqui também, né? Monitor, aqui tem informações gráficas, servidor X, OpenGL e Wayland. E então, aí, continuando aqui, sistema, né? Ferramentas para gerenciamento de carteiras. É o Dolphin, o gerenciador de arquivos. Está funcionando tudo bem, com aquele pequeno porém das outras versões do Kubuntu, que não roda o gerenciador aqui de aliás, gerenciador não, o meu driver de CD, né? Mas aí a solução eu mostrei no vídeo anterior. É bem tranquilo. Gerenciador de pacotes. Olha, esse aqui não tinha visto. Gerenciador de pacotes Muon. Esse é novo. Seria tipo um Synaptic, né? Que mostra apenas o nome, não mostra aquele, os ícones, aliás, aquele monte de fotografia do programa como no Discover. Seria então tipo um Synaptic, né? Que você clica nele e aparece sobre o programa, detalhes técnicos, dependências e a lista de autorizações. Então aqui tem as categorias. É, administração do sistema, ambientes op, fone. Ah, aqui são os ambientes gráficos que você pode acrescentar aqui no sistema. Ou então os aplicativos referentes à interface gráfica. Então tem o GNOME, seguindo o STEP, XFCE, né, mas eu acredito que não tem. Às vezes a pessoa quer adicionar algum programa aí, né, que normalmente vem com essas interfaces gráficas, ela pode encontrar aqui. Então, aí banco de dados, bibliotecas, enfim, aqui então é mais uma central de programas, né? Aqui você pode procurar atualizações também. Aqui você pode pesquisar. Eu vou pesquisar um programa aqui, Opera, vamos ver se encontra aqui. Não está o Opera aqui. Então vou digitar Chromium, vai. Não, eu acho que é porque, deixa eu ver aqui. Vou colocar todos. Aí, agora sim. Agora apareceu o Chromium. Ah, tá aqui o Chromium. Eu não instalei Chromium Codex, né? Só tá o codec dele, mas o navegador em si ele não está instalado. O Chromium Browser. Acho que o navegador está por aqui. Aqui não fala o tamanho nem nada. Que alguns deles são extensões e depois tem o que é o próprio navegador. Eu não vamos precisar olhar com calma aqui, mas ele deve estar por aqui. E também instalar no Discover, né, para baixar lá. Eu acho que é mais simples, né, para quem é usuário aí, ou para quem quer coisa mais prática. Bom, então vou tentar digitar o Opera de novo. Opera não tá aqui, não está em ordem alfabética. Isso não é legal, né? Tô vendo aqui que está tudo misturado. Vai para a letra L e S, depois volta para o L, né? Então, Opera, vou digitar aqui Kazan. Ah, o Kazan está aqui. Vou digitar aqui OBS, que é um. Ah, está aqui também o OBS, que é um gravador de vídeo e áudio. NVIDIA. NVIDIA também tem bastante coisa aqui. Enfim, então esse aqui é mais uma central de programas, que ela lembra aí o Synaptic, né? Acho que é Synaptic, é isso. Então é novo, né? Gerenciador de pacotes Muon. Gravador de disco, monitor de sistema. Essa versão aqui do KDE, ele é um pouco mais leve. Ela inicia o sistema aqui consumindo em torno de 400 mega, 400 e pouco.
Então ele é mais leve que a versão anterior. É, o 1404 era bem levinho também, em torno de 400 MB ele iniciava o sistema, né? Eu não me lembro direito. Aí já a versão 1604 era um pouco mais pesada. Eu acho que era uns 800, 700, 1 GB iniciando o sistema. E esse aqui está iniciando o sistema com 400 GB. No momento aqui ele está utilizando 1,6 GB, né? Não sei por quê. Deixa eu ver aqui o que está consumindo. É o Plasma Shell, o Simple Screen Recorder, esse KDE-D5, não sei o que é isso aqui. É, então está consumindo uma quantidade razoável, né? 1,6 GB. Mas ele é mais, aparentemente ele é mais, pelo menos inicializando aqui, ele é mais leve do que a versão anterior do Kubuntu. Então tem o monitor do sistema, painel da Nvidia, terminal e esse visualizador de registro do sistema. Tem que digitar a senha aqui. Ah, para ver o registro, as coisas que eu estou fazendo. Opa, isso aqui é segredo de estado, hein? Ah, vai fazer coisa errada, aí tá tudo registrado aqui, hein? Ah, toma cuidado. Ah, utilitários. Aí depois tem calculadora científica, editor de textos avançado, ferramentas de arquivamento, gerenciador de certificados, notas instantâneas, utilitário de captura de tela e esse aqui que está repetindo. E é isso aqui. Aí depois aqui, opa, caramba. Que eu fiz aqui. Aí depois aqui, tem aqui computador, existem algumas coisas aqui, executar comandos, algumas coisas ele repete de aplicativos. Aqui é para acessar algumas pastas, dá para acessar a pasta raiz aqui, CD de áudio. E aqui é o histórico dos programas que eu utilizei. E aqui para desligar, encerrar, reiniciar o sistema. Beleza, então esse aqui é o que eu tinha para mostrar aqui no Kubuntu 17.10. Ele está funcionando perfeitamente, né? Um buguinho ou outro, eu acho que talvez acabe encontrando aí, mas em geral o sistema está ótimo, né? No meu ponto de vista, né? De usuário iniciante em Linux. Beleza, então com esse vídeo aqui eu vou encerrando com essa distro do Kubuntu, que eu testei então as três versões que estavam disponíveis lá no site, né, para download. E se eu tivesse que utilizar o Kubuntu, entre essas três versões que eu instalei, eu ficaria, olha, tá meio complicado, né, para decidir entre o 1404 e esse aqui, o 1710, né, que ambos estão, né, bem legais. O 1404 eu achei que deu menos, assim, conflito aí na hora de instalar e atualizar as coisas. Não que essa versão tenha dado muitos conflitos, né? Deu apenas na parte do driver de vídeo, mas foi resolvido aí, né? Como eu já falei. Eu acho que as duas versões são legais, né? Mas se eu fosse instalar para usar no dia a dia e eu fosse instalar jogos, eu acho que eu utilizaria a versão 1404. Agora, se eu fosse utilizar no dia a dia, mas não fosse rodar jogos, cara, não é só por jogos, né? Mas sei lá. Por segurança, eu acho que aquela versão, eu acho que está mais estável. E que essa aqui, ela é, esse Plasma 5 aqui tá bem mais legal, eu acho, né? Apesar que o KDE4 é bacana pra caramba, mas não sei, né? Esses efeitos aqui, né? Bem chamativo. Sei lá, né? Fico indeciso aí, qual que eu utilizaria, né? Essa daqui, a 17.10 ou a 1404. O bom, que a diferença também da 1404 é que ela tem suporte até 2019 e essa aqui acaba no meio do ano, o suporte, né? Então aí cada um tem suas vantagens e desvantagens. Eu acho que eu utilizaria o 1404, mas enfim, né? É só uma hipótese aí, né? Só estou especulando.
E é isso aí. Então, no próximo vídeo será com outra distro. E eu não sei qual que é ainda, mas vai ser alguma distro, né? Com certeza. E é isso aí, né? Agora deixa eu parar de falar que eu tô enchendo linguiça aqui. Beleza? Então, até um próximo vídeo. Até mais e tchau, tchau. Né? Vamos nos orientar aqui pela bússola e seguir sempre, né? Sempre adiante. É, apesar que a bússola tá dentro da cabeça da gente, né? Dentro, o pessoal fala que a gente tem que seguir o coração. Então a bússola seria o coração, né? É ou não é, né? Mas eu acredito que sim, é por aí, né? A bússola é a nossa intuição. E eu acho que eu já falei demais. Então, até uma próxima. E fui.